Olá, bom dia. Eu me chamo Júlia Zardo, sou gerente de ambiente de inovação aqui na Casa Firjan. E para dar início hoje ao evento Rio Metápolis, a gente está aqui na casa, é um espaço da Firjan comprometido com a nova economia e o futuro. E para dar as boas-vindas para o evento de hoje, vou chamar nosso vice-presidente, Dr. Luiz Caetano. Bom dia, Dr. Caetano. Bom dia, Júlia. Bom dia a todos que estão conosco nesse início de manhã. É um prazer enorme estar aqui hoje em nome da Firjan, dando as boas-vindas ao público que está nos assistindo. Gostaria de começar agradecendo às instituições que fizeram esse evento acontecer: a Rede de Tecnologia e Inovação do Rio de Janeiro, a Prefeitura do Rio de Janeiro, o Governo do Estado do Rio, a Alerj, a Faperj, a Fecomércio, o Sebrae, as autoridades que estão aqui conosco presentes. O atual contexto do rápido avanço e incremento das tecnologias, especialmente o 5G, da Internet das Coisas, junto com a crescente preocupação em criar soluções com foco nas necessidades humanas, exige respostas eficientes das cidades e adaptação dos espaços urbanos. Nesse sentido, precisamos centralizar o debate nas cidades inteligentes e suas formas de implementação, a partir da utilização de dados e tecnologias digitais para gerar soluções inteligentes e, assim, transformar a realidade da população. Isso porque as sociedades incorporam os avanços tecnológicos e as inovações digitais muito rapidamente, trazem consigo o potencial de resolver esses enormes desafios que temos. Aproximar os principais atores do ecossistema para promover o debate é o primeiro passo para implementar e solucionar os grandes problemas atuais. E é acreditando nessa missão que a Firjan é parceira desse evento. A Firjan está sempre olhando para o futuro, para seguir firme com a missão de continuar desenvolvendo a indústria. Foi através dessa conexão com o futuro que a Casa Firjan surgiu, para gerar reflexão e antecipar as transformações e conectá-las com a sociedade e com a realidade das empresas. Com um ambiente que visa provocar o debate, gerar encontros e ações e promover o ecossistema de inovação, a participação da Casa Firjan em eventos como o de hoje é fundamental. Estar com esses parceiros, pensando a nova realidade das cidades, cria um ambiente de geração de ideias e propostas para o futuro, retomando o protagonismo do Rio de Janeiro no desenvolvimento de soluções relevantes para a nossa sociedade. Eu agradeço imensamente a todos pela participação e desejo um bom evento. Eu retorno a palavra à Júlia, por favor. Obrigado. Obrigada, Dr. Caetano. Antes de todo esse contexto de pandemia, a transformação digital já estava no horizonte ou começava a ser implementada por muitas empresas. Agora, testemunhamos uma enorme aceleração desse processo. Não existe um consenso sobre a velocidade da transformação, mas alguns afirmam que avançamos o equivalente a 2 anos em apenas 2 meses. Fomos forçados a uma adaptação e revisão de como os negócios, as indústrias e as empresas vão se comportar a partir de agora. Com o objetivo de entender as principais mudanças nas empresas ao longo do ano de 2020, a Firjan desenvolveu uma pesquisa sobre adaptabilidade na indústria fluminense, que abordou esse processo de transformação digital. Um dos resultados do estudo mostrou que uma em cada quatro indústrias iniciaram vendas em canais digitais, por exemplo. E dessas, 85% pretende mantê-las. Ou seja, não há como retroceder, a transformação veio para ficar. Um levantamento do LinkedIn apontou os 15 empregos que mais cresceram entre abril e outubro de 2020, em comparação com o mesmo período em 2019. Desenvolvedores, engenheiros de software, designers de produto, especialistas em segurança cibernética são algumas das profissões que têm se destacado. Todas essas consideradas habilidades digitais. Na Grande São Paulo, por exemplo, outro levantamento mostrou que as vagas na área de tecnologia subiram 600%. E como ficam os territórios e as territorialidades nesse novo contexto? O filósofo Deleuze diz que, num primeiro momento, é possível sim associar o território a um domínio espacial, mas que o recorte geográfico não é suficiente para delimitá-lo. Gregotti, arquiteto italiano, diz que o território tem valor, tem significado, tem um vínculo simbólico com o nosso mundo e com todos os membros de uma comunidade.
no Rio Metápolis, vamos refletir sobre como as cidades podem, a partir da criação de distritos de inovação, se transformar diante dessa nova realidade de mundo. Aqui superamos a visão materialista de território. Sabemos que ele não pode ser definido apenas por suas características físicas, mas que ele deve ser entendido pelo uso que fazemos dele. O conceito de metápolis, que será discutido ao longo do dia nos painéis, prevê um engajamento cívico para transformar o cotidiano da população dos grandes centros urbanos, encurtando, por exemplo, o tempo de tomada de decisão, buscando meios renovados de produção de territórios mais democráticos e centrados no uso e na gestão coletiva. Os moradores não são apenas usuários, mas também participantes, assumindo funções e responsabilidades perante as cidades. Para além dos cidadãos, também é importante que o governo assuma um novo papel e que sejam desenvolvidas capacidades essenciais de colaboração. As metápoles são cidades contemporâneas, de articulações globais, internacionalizadas, conectadas em rede e aptas a evoluir junto com outros centros urbanos com os quais se encontram articuladas. É por isso que a interconectividade também desempenha papel-chave nessa discussão. E é essa a nossa intenção com esse evento, trazer a todos uma reflexão das nossas cidades, bairros e territórios com a variável fundamental da inovação. É com grande prazer que recebemos todos esses parceiros aqui na casa para pensar o Rio como uma metápolis criativa. Desejamos a todos um bom evento e convido Jorge Ávila, presidente da Rede Tecnologia, Inovação e coordenador do evento, para compor a mesa de abertura. Obrigada, bom dia. Obrigado, Júlia. Primeiro, gostaria de desejar a todos um excelente dia. Espero que todos tirem partido desse evento que a Rede Tecnologia organizou com todos esses parceiros, na intenção de, nesse momento tão difícil para todos, nós pensarmos o nosso Rio de Janeiro, o caminho que isso pode tomar. As metrópoles são cidades que têm uma importância frente ao seu território contíguo. A gente está trabalhando esse conceito de metápolis como algo que vai além disso, como cidades que têm uma influência para além do território contíguo pela sua importância simbólica. E eu acho que o Rio de Janeiro é inquestionavelmente uma metápolis. Ele é uma metápolis porque ele de alguma maneira, se incrustou no imaginário global como uma cidade capaz de criar soluções, capaz de criar alegrias, de ser atrativa para um conjunto muito grande de pessoas. E isso tudo nasce da criatividade do povo carioca, do povo brasileiro, talvez mais bem representado na sua diversidade no Rio de Janeiro do que em qualquer outro lugar. Então, a gente espera que esse evento seja uma oportunidade para, de fato, todos nós refletirmos sobre como transformar essa criatividade brasileira concentrada no Rio de Janeiro em construção de alternativas para um futuro melhor, para desenvolvimento econômico, para que a gente tire partido das novas tecnologias, para que a gente tire partido da criatividade artística e cultural do brasileiro e transforme isso tudo em bem-estar econômico e social. Eu vou, primeiramente, então, convidar o Dr. Felipe Meyer, presidente do Conselho Empresarial de Competitividade da Firjan, para que comente conosco um pouco de como que ele vê a contribuição que a Firjan pode dar a esse processo. Por favor, Dr. Felipe. Olá, Jorge Ávila. Obrigado pela participação. As suas palavras fazem parte do nosso dia a dia aí de lutar pelo Rio de Janeiro e querer melhorar cada dia, né? Bom dia a todos e um prazer estar aqui com vocês. A Firjan acredita na tecnologia e inovação para melhorar a competitividade das empresas e transformar a vida das pessoas. A inteligência aumentada, por exemplo, vai trazer as pessoas para perto da indústria e essa transformação tem o potencial de gerar inúmeras oportunidades de negócios. A articulação entre universidade, governo, institutos de pesquisa, inovação e empresas é um dos eixos críticos para o desenvolvimento do ecossistema de inovação saudáveis e perenes nas cidades. Essa é uma temática que abordamos com frequência na Firjan. Por exemplo, debatemos inovação num aquário realizado em parceria com a FAPERJ, com a participação do José Piquet, que inclusive é um dos palestrantes desse evento hoje. Na ocasião, foi debatido o desafio sobre pactos de inovação para a transformação econômica e social,
promovendo discussão sobre iniciativas inovadoras que podem ser aplicadas no Rio de Janeiro. Além disso, entendemos a economia criativa como um dos setores estratégicos do Rio de Janeiro. A FIRJAN lançou recentemente um conselho empresarial da indústria criativa, com o objetivo desse novo conselho de discutir propostas, soluções para os setores criativos que retomem sua participação entre os protagonistas da economia fluminense. Para ilustrar o que eu estou falando aqui, a importância desse setor, segundo o último mapeamento da indústria criativa da FIRJAN, esse segmento movimentou cerca de 171 bilhões de reais no Brasil em 2017, correspondendo, portanto, a 2,6% do PIB. No Rio, o segundo mercado criativo do país, essa participação é maior, na ordem de em torno de 4%, índice superior à média nacional. Para garantir uma interlocução adequada com diversos atores, é fundamental a implantação das cidades criativas e inteligentes. A FIRJAN também conta com o Conselho Empresarial de Competitividade, que presido, cujo objetivo é compartilhar boas práticas e criar oportunidades de negócio por meio de canais de comunicação digitais, ágeis e eficientes. Esse conselho ocupa das discussões sobre regulação, inovação e seus avanços e oportunidades. Ontem, inclusive, nós estávamos com uma reunião com a Anatel para discutindo sobre o edital de implantação do 5G, que é um tema de grande relevância para o país inteiro. Uma das premissas das cidades inteligentes são as parcerias público-privadas, tecnologia e ciência que beneficiam toda a população. Pensando nisso, a FIRJAN propôs à Alerj diversas parcerias público-privadas, chamando de Programa de Retomada do Crescimento do Estado do Rio de Janeiro, com bases competitivas. O documento entregue identifica 142 oportunidades em toda a região do Estado, representando um potencial em torno de 55 bilhões em investimentos via concessões e PPPs. O desenvolvimento desse projeto tem o potencial de gerar empregos, renda e melhores serviços oferecidos à população, acelerando assim o processo de retomada do crescimento do Estado. Sabemos que a indústria tem um peso e um papel de responsabilidade na criação de soluções e trabalhamos em prol da sociedade para entregar cada vez mais. A FIRJAN tem a missão de garantir o desenvolvimento sustentável dos diversos setores da indústria e oferecer apoio, estudos, mobilização, informações e esforços contínuos para desenvolver a cidade do Rio e transformá-la para os seus moradores e para o seu ecossistema empresarial. E participar de momentos como o de hoje é de fundamental para a nossa atuação. Meu amigo, em geral, nós estamos aqui lutando bastante para o desenvolvimento do Rio de Janeiro. É o papel da FIRJAN e na área de tecnologia, o Conselho tem trabalhado bastante em cima disso também, o Conselho de Competitividade. Sabemos que sem tecnologia o país não vai em frente. Jorge, volto com a palavra para você, meu amigo. Obrigado. Som. Microfone, Jorge. Se eu ligo e desliga dos microfones, é sempre um problema. Muito obrigado, Felipe. Foi muito bom ouvir que a FIRJAN está se movimentando e a gente sabe também que a FEComércio está se movimentando, preocupada igualmente com o Rio de Janeiro e com tirar o maior partido possível dessa vocação criativa que a nossa cidade tem. Para a gente ouvir um pouquinho da FEComércio, eu convido então o Dr. João Gomes para falar conosco. Ele é diretor do Instituto FEComércio de Pesquisas e Análises. Muito obrigado, Jorge, muito obrigado a todos, muito obrigado aos representantes da FIRJAN, à mesa, meu muito bom dia, meu agradecimento, meu profundo respeito ao nosso presidente Antônio Queiroz, pela possibilidade de estar aqui, co-representando e falando um pouquinho
São tantas as informações, né? São tantos os dados que a gente coleta, né, no Instituto de Comércio. Então, assim, resumir, né, nesses poucos minutos aqui, depois de brilhante fala do Caetano, a introdução da Júlia foi muito interessante, é sempre um desafio. Eu vou pegar alguns pontos que foi por eles levantado, né? A utilização de dados, a tecnologia, o ordenamento urbano, né? Então, assim, informações. Então, a gente desde, obviamente, que o trabalho já vem nesse novo momento da FEComércio, desde 2018, já vem crescendo, né? Vem tomando musculatura. E ali, a partir do início da pandemia, né, com isolamento social, a gente alavancou a produção de dados e vem semanalmente coletando essas informações, principalmente relacionadas à pandemia, para fornecer para todo empresário, principalmente os micro e pequeno empresário, toda a gama de dados, todas as possibilidades através da mídia espontânea que ele pode oferir nesse momento tão difícil, né? Temos aí o deputado André Siciliano Palerge, através da GES a gente tem feito entrevistas, tem demonstrado os dados, as informações, e tem sido de grande valia. E foi colocado pela Júlia um ponto que foi o seguinte: 2 anos em poucos meses, né, de crescimento de tecnologia, e a necessidade do empresário estar na rede. Então, pelas informações também que nós coletamos, nós projetamos, né, de pesquisa, né, primária, direto com o empresário, a gente, e com o potencial consumidor também, com pessoas físicas, a gente observou um aumento de 1,5 milhão a 2 milhões de pessoas que passaram a comprar na internet, na rede, das diversas formas possíveis, seja no e-commerce, marketplace, rede social, e passaram a comprar ou aumentaram o seu consumo. Então, foi, de fato, uma aceleração muito significativa. Assim como os empresários, né? A gente observou mais de 100 mil empresários também entrando nessa linha, nessa rota de venda, ou aumentando também ali essa parte, né, do seu negócio, que ainda estava um pouco pequeno, ele foi elevado pela necessidade, né, entrar ou ampliar esse tipo de acesso aos seus potenciais consumidores ou consumidores daqueles que já estavam em suas bases. Então, esse é o retrato, né, do que a gente aconteceu, principalmente focado por conta dessa questão da pandemia, esse avanço tecnológico tão muito importante, e vai ser cada vez maior, e essa trajetória ascendente vai ganhar uma aceleração, não tenho dúvida alguma. Porém, né, falando de estado, falando de cidade, a gente tem mazelas específicas, né? A gente não tem como falar de cidade criativa, cidade inteligente, desenvolvimento econômico, se a gente não observar isso. Então, eu queria deixar essa mensagem e com as informações interessantes e robustas, né, do IFEC, eu acho que contribui. De 2014 até 2019, a informalidade, ela cresceu no estado do Rio de Janeiro 5 vezes mais do que cresceu no Brasil, né? E na cidade do Rio de Janeiro, essa questão da informalidade é um problema para 2/3 dos empresários, também pesquisa do IFEC. A gente descendo, né, um pouco mais a esse microcosmo, né, olhando para o centro do Rio, né, que tem sido debatido bastante nas últimas semanas, né, principalmente nesse novo governo, então a gente teve uma pesquisa específica, né, que deu problemas, né, de faturamento, redução, de como é que ficaram esses empresários todos nessa região depois de mais de 40 mil micro e pequeno empresários, né, do setor de comércio e serviços, que fecharam a sua loja temporária ou definitivamente por conta da pandemia. E a gente perguntou quais seriam os pontos a serem atacados. Aí foi o ordenamento urbano, segurança, e não poderia faltar a questão da vacina, que é condição necessária, mas não suficiente. Então, você vê, ordenamento urbano e a parte de segurança. E a informalidade gera um caldo que alavanca esse tipo de problema. Então, assim, olhar para uma capacidade, e nesse sentido, né, olhar para o setor produtivo, olhar para o setor privado, fornecendo as informações, fornecendo as condições, lutando pelo empresário para que ele sobreviva, como bem colocou a Filipe, como é o papel também da FEComércio. Isso dentro do setor privado, e na necessidade do setor público de se reorganizar, que ao longo dos últimos anos perdeu totalmente a sua capacidade de investimento. E é um trabalho que também esse novo governo, esse novo secretário, Guilherme Mercedes, tem feito um trabalho bastante significativo. Então, quando a gente fala do Estado, a gente tem quase 400 mil empresas no setor comércio e serviço, né? Você tem 80%, em torno de 80%, a questão do emprego formal, também voltado ao comércio e serviço.
e você tem a cidade representando 50% a 55% desse montante, e se esse é o grande problema para que esses empresários cresçam nessa questão da informalidade, do ordenamento, é a segurança, a gente tem que atacar isso tudo inicialmente para que a gente possa ter cidades, com certeza, criativas, e aí dentro desse ordenamento urbano, e cidades com desenvolvimento tecnológico. E aí a gente começa a crescer, começa a avançar de forma sustentável, mas sem esse feijão com arroz, a gente observa que no momento, principalmente nessa transição de pandemia para um crescimento mais robusto, que esse período que a gente está atravessando de grande dificuldade vai ser um pouco mais difícil. Desculpa me alongar um pouco, Jorge, mas é essa a mensagem. Muito obrigado a todos e um bom trabalho. A gente viu com muita alegria essa iniciativa do Rio de Mãos Dadas, que a Fecomércio tomou, que acho que para enfrentar problemas complexos a gente precisa da ajuda de todo mundo. E eu acho que esse painel aqui espelha um pouco essa vontade de todo mundo contribuir. Eu vou convidar para falar conosco a instituição que viabilizou financeiramente a existência desse evento. Maurício Guedes, por favor, fala para a gente um pouquinho como é que a FAPERJ está vendo esse processo. Muito bom dia a todos. Eu estou aqui representando o presidente da FAPERJ, o professor Gerson Lima, que teve que acompanhar o seu pai numa internação hospitalar de emergência ontem à tarde. Eu sou o diretor de tecnologia da FAPERJ, queria saudar o Jorge e todos os presentes. De fato, esse é um tema que tem enorme afinidade com a FAPERJ e com a diretoria de tecnologia, particularmente. A FAPERJ é mais conhecida pela sua atividade inicial de formação de mestres e doutores. Nós temos mais de 5 mil bolsistas todos os anos, e a FAPERJ faz isso muito bem há muito tempo. A FAPERJ é um órgão público que recebe, por força da Constituição do Estado, 2% da receita tributária líquida do Estado do Rio de Janeiro. Esse ano isso representa 527 milhões de reais. Para vocês terem uma ideia, a folha de bolsas representa anualmente cerca de 150 milhões de reais. Claro que existem outros auxílios, como chamamos, que são destinados também ao meio acadêmico, né? Mas nós temos uma missão que ultrapassa o meio acadêmico e que é pouco conhecida, que é uma missão com foco na inovação, com foco nas empresas. E temos feito nos últimos anos um esforço muito grande para reforçar a atuação da FAPERJ nessa área. Uma das poucas políticas públicas no Brasil que tem tido continuidade nos últimos 30 anos é a formação de mestres e doutores. Bem ou mal, nós formamos 50 mil mestres, 20 mil doutores, o país inteiro, por ano. No Rio de Janeiro são 2 mil doutores, né? Mas temos muito poucos pesquisadores no país. Nós temos 700 pesquisadores para cada milhão de habitantes. A China tem 1.100 pesquisadores para cada milhão de habitantes. A Rússia tem 3 mil. A União Europeia tem 3.200. Os Estados Unidos tem 4 mil pesquisadores para cada milhão de habitantes. A Coreia tem 6.400. Israel tem 8 mil pesquisadores para cada milhão de habitantes. Lembrando, o Brasil tem 700. Para piorar esse quadro, nós temos uma cultura, e eu acho que está arraigada em toda a sociedade brasileira, de que lugar de pesquisador é na universidade. Isso não é verdade no mundo inteiro. Na Alemanha, 59% dos pesquisadores trabalham em empresas. Na China, 62%. Na França, 59%. No Japão, 74% dos pesquisadores trabalham em empresas. Na Coreia, 80% dos pesquisadores trabalham em empresas. E no Brasil, apenas 26%. Nós somos recordistas mundiais de concentração de pesquisadores em universidades. 70% dos nossos pesquisadores estão nas universidades. E se você perguntar a um jovem mestrando ou doutorando qual é o sonho de vida dele, 9 em cada 10 dirão que é fazer um concurso público para continuar como pesquisador dentro de uma universidade. Isso é muito ruim. Não é assim que se constrói uma cidade criativa.
O Rio de Janeiro tem todas as características, como já foi dito, para ser uma metápolis ou uma metametrópolis, né, com todas as suas conexões internacionais, e a FAPERJ tem uma grande contribuição a dar. Nós acabamos de aprovar, e será lançado nas próximas semanas, né, aprovar no Conselho, será lançado nas próximas semanas, a reedição de dois editais com esse objetivo. Um é o Doutor Empreendedor, nós daremos 50 bolsas de pós-doutorado, igualzinho a bolsa de pós-doutorado que é dado para um doutor continuar fazendo pesquisas dentro do laboratório na universidade, por 2 anos, e essa bolsa é para ele parar de sonhar com concurso público. Ele tem que criar uma empresa em 6 meses, uma empresa baseada no conhecimento acumulado na sua carreira acadêmica. O outro é um edital que vai totalizar 40 milhões de reais em parceria com a Gerrio, onde nós vamos associar recursos de subvenção econômica da FAPERJ com recursos de financiamento da Gerrio para projetos de até 3 milhões de reais de micro, pequenas e médias empresas. Então, é com muita satisfação que eu participo dessa sessão de abertura desse importante evento e queria deixar esse recado de que a FAPERJ está mudando. A FAPERJ passou por um período muito crítico, o governo do Estado, um período muito crítico, onde os compromissos financeiros não eram honrados. Isso acabou nos últimos 2, 3 anos. A FAPERJ tem pago em dia todos os seus compromissos assumidos. E fazer um convite a todas as empresas que fiquem ligadas nessa oportunidade, nas oportunidades que a FAPERJ traz. Nós somos uma agência de fomento, e o nosso papel é fomentar a ciência, a tecnologia e a inovação. Desejo um excelente evento para todos. Muito obrigado. Muito obrigado, Maurício. É muito bom a gente ter a FAPERJ perto da gente, saber que a FAPERJ está se renovando e está sendo capaz de entender que a contribuição que ela dá é mais ampla do que simplesmente apoiar a pesquisa dentro das universidades, que em si mesmo já é uma missão muito importante. Mas o Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, as cidades do Rio de Janeiro precisam de um apoio maior, e é muito bom que a FAPERJ esteja disposta a fazer isso e esteja entendendo esse momento e a melhor maneira de fazer. Eu gostaria de convidar para falar um pouquinho de como que a nova administração da cidade do Rio de Janeiro pensa essas questões e oportunidades. Eu gostaria de convidar o secretário Chico Bulhões para, por favor, fazer uso da palavra. Bom, primeiro, bom dia a todos e a todas. É um prazer estar aqui com vocês. Um abraço especial aqui meu colega de Alerte, André Siciliano. E a Prefeitura do Rio de Janeiro está aqui dentro da mesma linha de trabalho que todos, né? Há uma convergência muito grande de ideias aqui em relação aos potenciais da cidade do Rio de Janeiro como um grande polo de tecnologia, um grande hub de inovação e com muitas oportunidades para que a gente possa se desenvolver seguindo esse caminho. E a Prefeitura do Rio tem 4 grandes chapéus, vamos colocar assim, dentro dessa linha de atuação. Primeiro, a gente está digitalizando e trabalhando num novo rito, né, um rito integrado entre os licenciamentos da cidade. E, em paralelo, a gente já enviou à Câmara dos Vereadores uma lei da liberdade econômica que vai facilitar muito a burocracia em relação a quem quer empreender na cidade, em especial nos negócios de baixo risco e baixo impacto, que é o grosso das pessoas, que atinge muita gente de tecnologia, muitas startups, para a gente facilitar a vida das pessoas que querem gerar emprego e renda aqui na cidade. Então, a soma desses dois, para se ter uma ideia, a gente tem a expectativa, com a integração desses licenciamentos e também com a aprovação da Lei da Liberdade Econômica, nós seremos a melhor cidade da América Latina e do Caribe para se abrir um negócio e para se fazer negócio do ponto de vista da burocracia. A gente espera, com essas medidas, sair de muitos dias, muitos e muitos dias, de você conseguir um alvará de construção, ou para você abrir a sua empresa, para abrir uma empresa em apenas 2 dias, e isso feito em conjunto e parceria com outros órgãos, inclusive, em especial aqui, a Juscerj, o Cogir, entre outros. E também, nesse ponto de vista do alvará de construção, a gente melhorar muito o ranking nacional do país, no Doing Business, que é um ranking referência para empresas e investidores do mundo todo atraírem, né, trazerem os seus investimentos aqui para a cidade do Rio de Janeiro. O Sebrae tem sido nosso parceiro também, tantas outras entidades têm trabalhado junto conosco para que a gente possa implementar isso de uma maneira eficiente. A gente tem canais de diálogos abertos, novamente, a prefeitura está aberta
ao setor privado, conversar, a diálogos construtivos para a cidade, onde a gente possa ouvir e trabalhar junto dentro dessa construção. Sob o ponto de vista da tecnologia em específico, a gente está trabalhando muito para trazer o Web Summit, que é um dos maiores eventos de tecnologia do mundo, e que a gente quer que o Rio seja a sede do Web Summit. Essas negociações já estão super avançadas, a gente já está com muitos parceiros, todo o patrocínio privado para fazer, e a gente está em fase de ajuste e espera que em breve a gente possa fazer esse anúncio também e que o Rio possa ser a sede desse que é um dos maiores eventos do mundo de tecnologia, que possa servir de âncora para dois dos nossos projetos que estão ligados ao Porto Maravilha, mas não somente ali ao Porto, que é o Mara Valley, que a gente chamou de Mara Valley, juntando Porto Maravilha e Cidade Maravilhosa, uma alusão ao Vale do Silício, né, principalmente para a região do Porto, e o LabGov, que a gente espera trazer um número não irrelevante, na verdade, bem relevante, de startups e empresas para se instalarem na região do Porto Maravilha e do Centro, que é um projeto que vem de muito tempo, que está sendo também novamente resgatado aqui pela Prefeitura. E dentro desse programa de investimentos, a gente também tem a empresa que investe em Rio, né, que é a antiga Fomenta Rio, na cidade do Rio, que está capitaneando essa atração de investimentos e de novos negócios para a cidade. Então é muito importante que a Prefeitura trabalhe junto com o Estado do Rio de Janeiro, trabalhe junto também com o Governo Federal nesse quesito, porque o alinhamento dos órgãos é super importante para que a gente consiga dar esse resultado, e a gente está muito imbuído aqui, focar em transformar o Rio, de fato, na grande capital para a qual ela tem vocação, que é a capital da pesquisa, é a capital da tecnologia, é a capital da produção de ciência, e pode ser e deve ser a capital empreendedora do nosso país. Não tem por que a gente ficar em segundo lugar, não tem por que a gente ficar atrás de São Paulo. O Rio tem tudo para ter os instrumentos necessários para que as empresas fiquem aqui, os resilientes permaneçam aqui onde estão e a gente consiga atrair novos negócios. Então, a gente quer criar esse ambiente de negócios mais favorável com essa visão de segurança jurídica, eficiência na prestação do serviço público e uma entrega de uma cidade que quer conectar a todos, uma cidade conectada, que conversa desde as favelas, das comunidades, até o asfalto, até a Zona Sul, Zona Norte, Zona Oeste, que a cidade se conecte, né, e que a gente possa, enfim, trabalhar juntos e conseguir diminuir um pouco dessas nossas mazelas e que a gente consiga vencer também esse cenário de pandemia tão desafiador para todos nós. Nesse momento, vacina é o nosso melhor plano econômico, o momento realmente que a gente precisa buscar a vacinação, a gente precisa atuar muito nesse sentido. Todos precisam estar mobilizados nessa grande tarefa que a gente tem pela frente. A vacina é a nossa melhor saída nesse momento, para que a gente construa, comece a voltar um pouco a vida, a normalidade. A gente vive agora um momento grave, um momento que está exigindo, não só da Prefeitura do Rio, dos demais entes federativos, uma mobilização e o estudo de medidas restritivas, de escalonamento, para que a gente diminua a velocidade da contaminação do vírus. Dado que a gente está com medo de UTIs bem cheios nesse momento, então é um momento onde o digital, já o último plano agora, se faz muito importante, né? A gente está aqui tendo essa reunião digital, algo que até pouco tempo nós não fazíamos, isso mostra também a velocidade com que essas novas tecnologias precisam ser implementadas para que a gente possa manter a vida funcionando, ainda que a gente tenha muitos desafios aí pela frente. Então, é um prazer estar aqui com vocês. Contem conosco, contem com a Prefeitura do Rio. Essa questão dos distritos de inovação, eu já tinha conversado um pouquinho com a Protec, com a Aranha sobre isso. A gente tem desenhado algumas ideias de distritos de inovação pela cidade, onde a gente consiga juntar nomes importantes, né, como a FAPERJ. A gente pensou no distrito ali de inovação do Corredor Botânico, a gente tem algumas universidades ali, a gente tem alguns centros de inovação, enfim. A gente está aqui a todo vapor para conseguir entregar uma cidade mais conectada e mais dentro nosso século XXI, o Rio de Janeiro com certeza merece. Obrigado. Muito obrigado, secretário Chico Bulhões. É uma satisfação a gente ver que o Rio de Janeiro vestiu a camisa e quer fazer dessa cidade um centro de referência em tecnologias. O Web Summit é muito bem-vindo. Eu acho que isso abre possibilidades diversas, inclusive nos setores não tão tecnológicos ligados à indústria criativa, nesse momento em que as artes e a cultura se expressam mais do que nada pela internet. Então é uma satisfação a gente ver que está todo mundo se movimentando. E eu queria, nesse momento, também agradecer muito a participação do SEBRAE. O SEBRAE tem nos ajudado em todas as iniciativas para discutir esses temas.
E em breve a gente vai estar anunciando uma iniciativa nova, financiada pelo Sebrae, em parceria com a FEComércio, também vocacionada para esse tipo de encaminhamento. Eu queria passar, então, para contar um pouquinho sobre a visão do Sebrae sobre esse assunto, a palavra ao Dr. Antônio Alvarenga, meu amigo, por favor, a palavra está contigo. Está sem som, Antônio. Já está com som? Já. Já tem som? Bom dia, Jorge, bom dia a todos. É muito prazer estar aqui na presença de vocês, para falar um pouco sobre essa, quer dizer, para discutir um pouco essa questão dos desafios, das oportunidades para a construção de cidades inteligentes, né, no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro e particularmente na cidade do Rio de Janeiro. O foco é inovação, tecnologia, urbanismo, economia criativa, e é preciso ter sempre em mente que o futuro das cidades passa por isso, passa por tecnologia, sustentabilidade e inovação. O primeiro passo nessa agenda, é claro, é criar um ambiente favorável como mencionou muito bem o nosso secretário Chicão Bulhões, né? Um ambiente favorável à criação dessas cidades inteligentes, com distritos de inovação e estímulo ao empreendedorismo. Esse ambiente favorável à inovação é importante para que o Estado e a cidade que se propuserem a tornar-se uma cidade inteligente se torne um polo de atração para as empresas inovadoras. E o Rio reúne todas as condições, são condições excepcionais para o desenvolvimento de programas dessa natureza, né? Nós possuímos inúmeras instituições de pesquisa de elevada qualificação e reconhecimento internacional, são instituições do UFRJ, Fiocruz, que agora está na moda, ou seja, a gente tem a base. E temos instituições de classe também atuantes, como é o caso da FEComércio, como é o caso da Firjan, né? Nós, e o Rio de Janeiro tem, além de tudo, uma visibilidade, é uma cidade bonita, como está lá o mar, como é que chama? Mar, que o Chicão falou, é uma cidade bonita, é uma cidade agradável, uma cidade acolhedora e tem visibilidade não só no Brasil, mas a visibilidade do mundo inteiro. As micro e pequenas empresas nessa situação, elas são personagens fundamentais no ecossistema de inovação. Elas têm estruturas leves, enxutas, elas se encaixam perfeitamente dentro desse figurino aí. Elas permitem experimentações e validações que são fundamentais para que esse sistema funcione. Com o passar do tempo, elas vão crescendo, vão se tornando grandes e as suas inovações vão sendo incorporadas ao mercado, claro, né? No Rio, no estado do Rio de Janeiro, os pequenos negócios já contribuem com 27% do PIB fluminense e são responsáveis por 50% da geração de emprego. O Sebrae Rio, no caso, atua em várias frentes que podem colaborar com o surgimento e afirmação de projetos voltados para cidades inteligentes. Possuímos programas de fomentação, inovação e tecnologia. São programas que ajudam a transformar empresas, como os de base tecnológica, startups, scale up, inovação aberta, pro-interbio, dentre vários outros. Possuímos, inclusive, inovações, tratando as empresas desde o início, startup de ideação, pega a empresa bem no início, quando só existe uma ideia, e vai levando essa startup inicial para um caminho seguro. Já temos inúmeros casos de sucesso. O Brasil tem 13 mil startups, um pouco mais que 13 mil startups, e o Rio de Janeiro ocupa ainda o quarto lugar no número de startups do país, com 862 empresas localizadas, 702 localizadas na capital. Na semana passada, por exemplo, a gente fez um evento sobre startups de ideação, que são essas empresas iniciantes. O foco era turismo, saúde, educação, economia prateada, petróleo e gás, meio ambiente. Ou seja, são diversas áreas que o Sebrae apoia, e temos inúmeros casos de sucesso, como eu já mencionei aí, que já estão no mercado, né? Além disso, o Sebrae, no início desse ano, já vai dar início agora, a gente já iniciou o ano, né? Num projeto ambicioso de educacional para dotar os jovens desde o ensino fundamental, o ensino médio, a graduação e pós-graduação, de conceitos e ferramentas de empreendedorismo. São programas que desenvolvemos no ano passado na modalidade à distância.
Com isso, nós pretendemos dar um banho de empreendedorismo nos jovens do Rio de Janeiro. Dessa forma, eu proponho para vocês juntar, em relação à parte do ambiente de negócio, eu queria lembrar que no Senado já foi aprovado um marco legal das startups. E isso eu acho que depois ela vai passar, vai ter que voltar para a Câmara, e depois de aprovado isso, certamente vai ser um evento importante para esse segmento de inovação, tecnologia e empreendedorismo. E eu proponho, acho que todos aqui estamos aqui para isso, juntar as expertises de cada um desses parceiros que estão aqui dentro, governo, instituições de pesquisa, instituições, associações de classe, para que a gente racionalize os recursos, vamos evitar sobreposições de ações, vamos evitar dispersão de esforços, vamos transformar o Rio de Janeiro em uma cidade inteligente, sendo a capital do empreendedorismo do Brasil, gerando de mais oportunidades, mais empregos qualificados, mais negócios para a cidade, o estado do Rio de Janeiro e a cidade do Rio de Janeiro. Em resumo, então, o SEBRAE está disposto a colaborar da forma que for preciso, no sentido de fortalecer esse ecossistema de inovação e de empreendedorismo no estado do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é cidade inteligente, a capital do empreendedorismo no Brasil. É só isso que eu queria dizer. Um abraço. Muito obrigado, doutor Antônio Alvarenga. Eu acho que o Rio de Janeiro tem uma profunda vocação para ser a capital do empreendedorismo inovador e criativo no Brasil. A vocação para ser uma cidade inteligente não é só para a gente usufruir dos serviços de uma cidade inteligente. Acho que o Rio de Janeiro tem condição de criar serviços de ponta, serviços inovadores, e ajudar o Brasil inteiro a estar povoado por cidades inteligentes e, quiçá, para além do próprio território brasileiro. Eu acho que a gente está caminhando... Rio de Janeiro no cenário nacional. Temos que recuperar a importância do Rio de Janeiro no cenário nacional. Quarto lugar, né, não é um lugar interessante para o número de startups. Nós temos que recuperar isso, criando todas essas condições para que as empresas inovadoras, as empresas criativas, as empresas de tecnologia possam prosperar no Rio de Janeiro, porque é só assim que a gente vai conseguir que o Estado cresça. Perfeito. Eu gostaria de convidar agora o secretário Leonardo, secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico, Energia e Relações Internacionais. Eu acho essa junção de relações internacionais um tema muito interessante, porque acho que expressa bem essa vocação do Rio de Janeiro como um centro que não existe só para si mesmo, mas ele tem uma missão global de trazer inovação, trazer criatividade, levar alegria, essa alegria de viver do brasileiro que o Rio de Janeiro sabe exportar como ninguém. Então, por favor, secretário, a palavra é sua. Bom dia a todos. Obrigado, Jorge. Parabéns ao evento. Vamos ter aí agora, e aos seus organizadores, vamos ter aí agora painéis muito ricos em temas e em participantes. Bom dia, Felipe, meu amigo Chicão, bom dia. Guedes, grande amigo também, bom dia. Bom dia, presidente Antônio Alvarenga. Felipe Meyer, bom dia. Presidente Siciliano, um especial bom dia para o senhor. Quero falar da minha honra e da minha satisfação de participar neste momento do governo do Estado, especialmente pelo fato de ter à frente dos poderes executivo, legislativo e judiciário homens como o senhor, o governador Cláudio Castro e o desembargador Henrique Figueira, que não só pregam o diálogo e o bom senso permanentemente, mas praticam. Então, para mim, uma satisfação muito grande para mim integrar o Estado, o governo do Estado, nesse momento. Bom, indo direto ao tema, a gente hoje não se fala mais no mundo em desenvolvimento econômico, divorciadamente de desenvolvimento sustentável, de inclusão social e de compartilhamento de conhecimento, compartilhamento de dados, portanto. Então, precisamos levar conectividade, precisamos compartilhar conhecimentos, e eu diria que a gente tem formas de fazer isso através de estratégias. Num panorama macro, eu diria que identificar e qualificar talento, melhorar o ambiente regulatório,
estimular o intercâmbio de conhecimentos, não só em nível da cidade, nem só no estado, mas de forma global, e atrair capital, que é uma consequência natural das ações feitas em todas essas outras verticais, e, sobretudo, desenvolver uma cultura nova. A gente precisa desenvolver um mindset novo. E a gente está caminhando para isso, o mundo está caminhando para isso. A gente, antes da pandemia, tinha levantamentos de que chegaríamos em 2030 com até 35% das atividades profissionais hoje existentes riscadas do mapa, e cerca de 80% das novas atividades que surgirão, a gente ainda não tem a menor noção do que serão, mas a gente tem uma certa... a gente tem um bom feeling, eu diria, de que elas beberão fortemente inspiração em tecnologias emergentes e em processos inovadores. E aí, quando a gente fala de inovação, eu não falo só de TIC, eu falo inovação em processos, em procedimentos, enfim. De maneira que, tentando levar isso um pouco para o lado concreto, eu quero celebrar hoje, especialmente, o fato de o governador estar sancionando a lei do ICMS do gás, que viabilizará com que o Rio de Janeiro, juntamente com o Marco do Gás Nacional, viabilizará com que o Rio de Janeiro tenha uma oportunidade, na minha opinião, nunca vista nos últimos 50 anos. É uma oportunidade de se industrializar, e se industrializar a partir de uma indústria inteligente, uma indústria 4.0, uma indústria vocacionada a interagir com o encadeamento produtivo, que aqui é citado por todos, um encadeamento produtivo de produção de serviços, de engajamento de novos empreendedores, de engajamento de novas tecnologias, de engajamento de novos processos, e de engajamento de tantas iniciativas. Chicão Bulhões, parabéns, adorei ouvir as suas palavras. O Rio de Janeiro, a retomada do LabGov, é com uma imensa alegria que eu ouço isso. A gente sabe o quanto a gente brigou para que o Rio de Janeiro conseguisse adotar soluções e abarcar em seu território soluções inteligentes que fossem compatíveis com uma realidade contemporânea e que, voltando ao gás, a energia de transição da matriz, teremos 4 leilões esse ano. Eu estou fortemente esperançoso que ganharemos pelo menos 3 após a edição da lei da sanção da lei hoje. Sanção, aliás, de uma lei que é proposta, inclusive, do presidente André Siciliano, acompanhado de outros pares seus, e amplamente apoiada pelo governo do estado. A partir do gás, a gente tem energia, e o gás também serve de insumo para a produção de uma série de coisas na indústria. Recentemente, em função desse trabalho empreendido pelo governo do estado em parceria do Poder Executivo com o Poder Legislativo, a gente teve anunciado hubs no Rio de Janeiro de indústrias de fertilizantes, de indústrias vocacionadas para a transformação do hidrogênio como forma de energia, que é algo que vai se dar daqui a 15 anos, mas vamos receber aí também plantas de outras energias, e essa, juntamente com a vocação logística do Rio de Janeiro, são fatores que nos levarão e nos agregarão ainda mais. Por fim, eu quero fazer uma menção específica ao artigo 7º da lei, que determina que os vencedores desses leilões de energia que acontecerão este ano deverão investir 2% de seus faturamentos em, fundamentalmente, tecnologia. Vocacionado para energia, sim, mas tecnologia. Então, assim, eu pego esse fator, pego o fator da FAPERJ articulada com a GERIO, que é vinculada à Secretaria de Desenvolvimento, pego o fator das iniciativas do município do Rio de Janeiro e de outras iniciativas de outras cidades ao longo do estado do Rio de Janeiro, e chego à conclusão que a gente tem 15 anos, pelo menos, de muito trabalho, mas que podem levar o Rio de Janeiro a um lugar do qual ele nunca deveria ter saído.
Presidente Siciliano, eu lembro que no seu discurso de posse, o senhor citou o Guimarães Rosa. E aí, é um dos grandes pensadores que já tivemos no país, sem dúvida nenhuma, e no mundo. E o Guimarães Rosa, de certa feita, em 1962, dando uma entrevista a um jornalista alemão, determinado momento ele chega e diz assim: o que já morreu não pode engendrar ideias. Então, isso, né? Quebremos os retrovisores, que a gente consiga abrir os braços para as novas e grandes oportunidades que teremos, que a gente aprenda com os erros que cometemos no passado, mas que a gente não se fixe nesses erros, a gente se fixe, se utilize, se socorra deles tão só para aprender. E vamos errar, sim, mas vamos errar erros novos, né? Vamos para frente. Tá? Muito obrigado. Em nome do governador do estado, eu parabenizo de novo Firjan, Sebrae, município do Rio de Janeiro, e todos aqui que integram, e a organização do evento, e vamos acompanhá-lo com bastante atenção. Vamos aprender. Obrigado, um abraço, bom dia a todos. Muito obrigado, secretário Leonardo Soares. Para abrilhantar o fechamento dessa sessão de abertura, o encerramento dessa sessão de abertura, eu gostaria de convidar o deputado André Siciliano, presidente da Alerj, para contar para a gente um pouco da contribuição, que a gente sabe que é fundamental, da função legislativa nesse processo de construção de uma realidade nova para o Rio de Janeiro. Por favor, deputado, a palavra é sua. Bem, primeiro, bom dia a todos, saudar o Jorge Ávila, nosso presidente da Rede Tecnologia, saudar Júlia Zardo, da Casa Firjan, saudar Luiz Caetano, vice-presidente da Firjan, também o presidente do Conselho Empresarial de Competitividade da Firjan, Felipe Meyer, João Gomes, diretor da FEComércio, Maurício Guedes, diretor de tecnologia da FAPERJ, Francisco Bulhões e nosso Chico. Chicão, prazer em vê-lo e ouvi-lo, tá, meu irmão? Saudar o Antônio Melo, diretor superintendente da SEBRAE, meu amigo secretário, que eu tenho aqui buscado estar mais próximo nos últimos dias, Leonardo Soares, que hoje faz aniversário, não sei se todos sabem aí, mas é o nosso aniversariante do dia, Leonardo, que vem imprimindo um ritmo bacana aí à frente da Secretaria de Desenvolvimento, ouvindo e dando pronta a resposta. É isso que a gente precisa, Leonardo. Porque às vezes a gente se perde na burocracia, né, Chicão? E as coisas não andam. Então a gente precisa ter vontade de fazer. E no setor público, no poder público, eu que já fui prefeito por dois momentos, na cidade de Paracambi, quando você quer, você faz, você transforma. Então, parabéns, Leonardo. Dizer aí que no último ano as transformações que há muito estavam previstas pelos especialistas, elas aconteceram, né? Eles apontavam como o futuro das cidades, a conectividade, a integração das atividades, imprimindo tecnologia na entrega dos serviços. E o que a gente, aqui, por exemplo, na Assembleia, fizemos a partir do dia 17 de... Na verdade, a partir do dia 13 de março de 2020 para cá, foi uma verdadeira revolução. Então, o que a gente precisa é que essa tecnologia seja feita na entrega dos serviços públicos, para a melhoria dos serviços públicos. Mas como fazer isso na prática? Né? Quais são os exemplos e as histórias de quem já tentou, teve resultados animadores? Né? O que erraram? Né? O que podem contar para nós? Pois é isso que esse evento Metápolis vai falar hoje para nós, né? Sobre a possibilidade de reunirmos as potências e inteligências instaladas em nosso território, colocando-as a serviço de uma melhor entrega para os nossos cidadãos. Né? Das pontes que precisam ser criadas entre as instituições, que às vezes estão no mesmo espaço físico, mas nunca atravessam a rua para se encontrar. Isso a gente sabe que acontece diariamente em nosso estado. E a gente precisa, Chicão, ter mais interatividade, né? conectividade, falando desse encontro, entre o município e o estado. O Rio de Janeiro é fundamental para que possa puxar toda a economia do nosso estado. Então, essa ponte é fundamental, né?
Estou muito animado aqui com a jornada que começa nesse seminário e segue com a missão de aliar tecnologia e criatividade, que, aliás, nós sabemos, temos de sobra no nosso estado. Sabemos da importância dos marcos legais para criar ambientes amigáveis à inovação e ao desenvolvimento, e por isso a importância de mobilizar os municípios também para que juntos possamos fazer a transformação para a sociedade, para essa sociedade conectada. Então, eu quero dizer, Jorge Ávila, que a Assembleia não vai faltar aí as demandas da rede de tecnologia. A gente tem feito já algumas conversas, participando de algumas reuniões especial com as universidades. É fundamental que a gente possa interagir para criar um ambiente de tranquilidade, como bem falou o nosso secretário Leonardo. O Rio, eu acho que vive um momento único, um momento em que há uma harmonia entre os poderes, respeitando o que cada um tem no seu compromisso constitucional, mas a gente precisa ter um ambiente de paz no Rio de Janeiro. Eu tenho falado isso, Chicão, há algum tempo, com o TJ, com o PGJ, com o pessoal do Tribunal de Contas. Cada um vai ter a sua... tem a obrigação de fazer e vai fazer. Agora precisamos ter paz, porque o ambiente do Rio precisa disso para que o Rio possa voltar a crescer. Nós tivemos, no ano passado, 127 mil pessoas desempregadas com carteira assinada, segundo os dados do CAGED no estado. Se falarmos de 2015 para 2020, nós temos mais de 700 mil desempregados. Então, a gente precisa fazer algo. A gente sabe da pandemia, a gente sabe desse Covid-19, mas a gente precisa criar esse ambiente que estamos vivendo agora, por exemplo, no Zoom. É um ambiente novo para todos nós, mas que a gente precisa estar compartilhando e conectado. Então, dizer do agradecimento aí desse momento, dessa possibilidade, e não tenho dúvida que falo em nome de todos os parlamentares da Assembleia que podem contar conosco. Obrigado. Deputado, muito obrigado. Eu queria agradecer a todos, eu queria agradecer a nossa audiência, e eu gostaria de convidar a nossa audiência para, a partir do ponto em que se encontra, da sua instituição. Eu trabalho na Unirio, a universidade está consciente que tem uma contribuição importante para dar. A gente sabe que cada pequena empresa desse estado, cada pequena entidade capaz de congregar pessoas com algum tipo de vocação, inteligência ou missão, é capaz de contribuir para essa discussão. Então, eu convido todos a se engajarem nessa discussão conosco. Esse programa a gente está conduzindo, esse é um evento que marca, de uma certa maneira, o início de uma trajetória, e a gente espera de verdade poder contar com o apoio de todo mundo, com o engajamento dos segmentos empresariais que podem se alavancar nessa discussão. Ou seja, a gente precisa descobrir, ajudar os deputados a entenderem qual é a demanda, o que precisa ser aperfeiçoado. O mundo é muito complexo, a realidade é muito complexa, e a gente precisa ouvir a sociedade para entender o que é mais prioritário. E eu acho que esse é o objetivo maior dessas discussões que a gente vem tocando. Eu queria mais uma vez agradecer a todos os representantes das instituições que viabilizaram esse evento presente na mesa. Agradecer muito particularmente ao presidente da Alerj por ter prestigiado com a sua presença essa discussão, que eu tenho certeza que vai ser útil. Eu espero que a gente possa de verdade contribuir com o que a gente tem pela frente acontecendo no Rio de Janeiro. Muito obrigado a todos, eu desejo a todos um excelente evento e convido a assistirem. Quem puder assistir ao vivo, assiste. Quem não puder, isso vai ficar gravado para ser assistido ao longo das próximas semanas. Muito obrigado a todos. Então, se encerra aqui a sessão de abertura. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, hein? Então, eu queria agradecer muito também, novamente, a todos os participantes e convidá-los para acompanhar os painéis que vão acontecer ao longo de todo o dia. O primeiro painel se chama Metápolis, a cidade além do território. É um módulo de abertura e vai tratar de conceitos e exemplos nacionais e internacionais de metápolis. Bom dia.